Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, esse final de semana na nossa cidade aconteceu o mutirão da saúde ali no Hospital Laura Vasconcelos, um hospital, mais uma vez, sendo aqui, mais uma vez, ressaltando a importância que teve a abertura daquele hospital na cidade de Bacabal. Embora acredito que Bacabal, na concepção, teve aquele hospital de 50 leitos, mas nós acreditamos que lá merecia e merece uma ampliação para que se torne um hospital de 100 leitos, atendendo ainda melhor toda aquela nossa região. De qualquer maneira, na concepção desse hospital, ficou com sensibilidade do governador Flávio Dino e do Carlos Lula, o nosso secretário de Saúde, ficou determinado que o Hospital de Bacabal seria um hospital de portas abertas. É o único hospital de porta aberta do estado ali e que tem feito um grande atendimento na nossa cidade. Por isso, mais uma vez, quero ressaltar a importância daquele hospital e da sensibilidade do governador Flávio Dino e do secretário Carlos Lula, que transformou aquele hospital em receber as urgências e emergências da nossa região e toda a parte traumatológica. Também, esses dias, conversando com o secretário Carlos Lula, mostrando para ele da importância que é para levar para aquele hospital a neurocirurgia. Sabemos que há um hospital de porta aberta que recebe traumas e tem recebido todo o trauma daquela região. É de extrema importância que se tenha, pelo menos, o atendimento de urgência na área de neurocirurgia, para que aquele paciente, aquele politraumatizado, que chega no hospital, que adentra o hospital, ele também tenha, não tenha necessidade de se deslocar de Bacabal, caso ele também tenha um traumatismo craniano ali precisando fazer a drenagem. Não estamos querendo aqui pedir, governador e secretário, de maneira nenhuma, que lá se torne um hospital de cirurgias eletivas da neurocirurgia. Não é isso. Mas para que possa ser atendido aquele trauma urgente de cabeça, em que não precisa o paciente sair fazendo a drenagem ali, descomprimindo o cérebro daquela pessoa para que ele possa permanecer, assim como também já tem a UTI que dá esse suporte. Só está faltando o Hospital de Bacabal agora. Só está faltando agora o Hospital de Bacabal essa situação da neurocirurgia de urgência, aonde a gente vai ir ali, sem dúvida nenhuma, né, sem dúvida nenhuma, da complementar toda aquela grande obra que foi feita em Bacabal. E Bacabal agradece, presidente, Bacabal agradece muito aquele hospital, porque realmente tem nos ajudado. Assim como também tem nos ajudado com o mutirão que aconteceu em Bacabal esse final de semana. Nesses 3 dias, sexta, sábado e domingo, houve inúmeros atendimentos ali. Eu gostaria de ressaltar que no atendimento clínico teve 142 pessoas atendidas. Na cirurgia geral, na consulta de cirurgia geral, 72 pessoas atendidas. Ultrassonografia, 80. Tomografia, 30 tomografias. Raio-x, 67 exames realizados. Coletas e preventivos, 130. Testes rápidos, 120. Vacinação, cirurgia eletiva. Tivemos, no único final de semana, 30 cirurgias eletivas e não deixando de atender a cirurgia de urgência e emergência que chegou naquele hospital naquele momento. Então, veja bem, isso também aí, presidente e senhores e senhoras deputados, deu uma vazão grande da demanda reprimida das cirurgias eletivas da nossa região. Então, que fique também como sugestão, de vez em quando, a operacionalização desses mutirões, podendo ali também dá um suporte ao município, mas quando eu falo município, eu falo toda a nossa regional, que há uma demanda reprimida grande, né, de cirurgias eletivas naquela região. E, por fim, foram feitos também 10 exames realizados de endoscopia, que também é uma grande necessidade da nossa região, e com muita alegria, muita satisfação, foi realizada a primeira gastrostomia via endoscópica lá em Bacabal, no serviço público. Que grande vitória, né? A primeira cirurgia de gastrostomia via endoscópica
no município de Bacabal, no serviço público. Ficamos muito satisfeitos, muito alegres. Essa parceria do governo do estado com o município, ali dando todo o suporte necessário, até mesmo estendendo os leitos do município para receber esses cirurgiados. Enfim, foi um grande final de semana na nossa cidade e a gente fica muito satisfeito e agradecido. Quero mais uma vez parabenizar a todo o corpo técnico do Hospital Laura Vasconcelos, que se doou e se nesses 3 dias fez esse grande mutirão para contribuir com a nossa região. Muito obrigado, senhor presidente.